and listen for a while. And there he was, his young boy's strength led to my eyes. Drumming my pain with his fingers, singing my life with his words. I felt all flush with fever, embarrassed by the crowd. I felt he found the letter and read it aloud. I prayed that he was finished, but he just kept right on. Senhorita Luana, para vocês. Vamos de música do CD novo, Raízes, que tem a participação do Seu Jorge. Tive a honra. Deixa eu falar, ando louca pra te encontrar. Faria tudo pra poder beijar. A sua boca é o melhor lugar do mundo. É onde vou e perco o rumo, desejando voltar aquele tempo que o amor era tão doce e puro. Pois a gente se conhece bem, eu, você e mais ninguém.
porta, deixar o amor entrar. Depois eu vou trancar a gente e jogar a chave fora. Porque eu sou a lua, você é o meu sol. Hoje vai rolar o eclipse lunar. Porque eu sou a lua, você é o meu sol. Hoje vai rolar o eclipse lunar. Ah, ah, ah. Hoje vai rolar o eclipse lunar. Deixa eu falar. Raízes, gente. Raízes é o novo disco da Negrali. Tá ouvindo? Disco onde ela retorna às suas origens. Ela canta, ela rima, ela fala de amor. Mas tudo isso com, ó, né? Muita dança. É muito, ó. Queria tá lá. Por que que você tá aí e não tá aqui? Negrali, você sabe, Negrali não tá nesse rolê de ontem. Ela já gostava de música desde criança, ela cantava hinos em igreja evangélica. Mas ela só bombou quando ela fez ali seus 16 anos, quando ela se interessou por rap, tá ligado, RZO? É, isso aí, galera da Zona Oeste, São Paulo, é Leão, lá que Negrali estourou. Mas vamos lá, né? Vamos voltar com mais Negrali lá do palco que tá. Nosso Tela 2, que fashion, cara, tá rolando aqui um negócio surreal. Paralamas aqui, galera da Negrali aqui, e tá chegando uma Maneva aqui comigo, ó, aqui, ó, a Maneva aí, ó, a Maneva. Daqui a pouco, na sequência, a gente tem Paralamas e depois, rapaziada aqui do Maneva, deixa eu chegar aqui, cadê? Vamos lá, tudo bem, rapaziada? Tudo certo. Só quero saber uma coisa, e o vagabundo tá de pé? Sempre de pé e adiante, graças a Deus, meu mano. É isso aí, Maneva. Cara, que fashion, é um festival que tá crescendo a cada ano que passa. Como é que é participar de festivais no Brasil com tanta diversidade que a gente tem? Cara, pra gente é um prazer, velho. Eu acho que a gente ama boa música e fazer parte de um festival que tá prezando pela boa música, tocar com os nossos ídolos, que é o Paralamas, trocar com a Negrali, que é uma pessoa que a gente admira muito, entre outras grandes atrações, pra gente é muito especial, a gente fica muito feliz de estar fazendo parte disso e de estar mostrando nossa música, acho que é o mais importante. Bom, além da gente estar aqui na televisão, na internet, a gente também trabalha no rádio. E é um negócio muito interessante de quando a gente está falando de Que Festival, as pessoas lá fora, a grande maioria delas vieram por Paralamas e Maneva. E esse crescimento é muito legal, né? Como é que é o público, essa aceitação das pessoas com a banda de vocês, com a música de vocês? Eu acho que o grande lance é o lance da identificação, né? A partir do momento que a gente se identifica com a música, a gente se identifica com o tema, identifica com as ideias, eu acho que gera uma cumplicidade, gera uma conexão que acho que é uma das conexões mais fortes, é tipo um amor de pai para filho, essa conexão que a gente tem com nossos fãs, e a música proporciona isso. A gente acha que a música é a voz de Deus mesmo, ela fala para a alma, e essa conexão é muito importante para a gente significa muito, assim. Jogo rápido, são só lembranças? Sempre, né? Sempre são só lembranças. Boa! Essa rapaziada do Maneva, daqui a pouco, vai estar lá no palco da Cultura FM, certo? Daqui a pouco tem Paralamas no palco SBT,
E é o que é fashion, é o que tá rolando. E aí, P, como é que tá aí? Valeu! Agora que eu deixei vocês bastante embaladinho no romantismo, vamos manter. E eu quero saber quem está apaixonado aqui. Quem não tiver, vai ter um minuto para se apaixonar. Onde quer que eu vá, vou te levar para sempre. A culpa não foi sua. Canta com a Luana aí, vai. Os caminhos não são tão simples, mas eu vou seguir. Viagem, pensamento, numa estrada de ilusões que eu procuro dentro do meu coração. Toda vez que fecho os olhos é pra te encontrar. A distância entre nós não pode separar. E o que eu sinto por você não vai passar. Um minuto é muito pouco pra poder falar. A distância entre nós não pode separar. E no final eu sei que vai voltar. Por onde quer que eu vá, vou te levar pra sempre. A vida continua, a vida continua. Os caminhos não são tão simples, temos que seguir. Viagem, pensamento, numa estrada de ilusões que eu procuro dentro do meu coração. Fecha os olhos, é pra te encontrar. A distância entre nós não pode separar. E o que eu sinto por você, quero ouvir! Um minuto é muito pouco pra poder falar. A distância entre nós não pode separar. E no final eu sei. Um minuto é muito pouco pra poder falar. A distância entre nós não pode separar. E no final... Cara, McQueen, você está aqui. Claro, você também está aqui. Que estamos honra. Aqui no Nossa Que Festival. Senhora, estourou. Junto, organizado. Não, mas assim, eu preciso dizer, muito obrigada pela visita aqui nos nossos módicos estúdios. Mas eu andei comentando com a galera aqui da produção, porque eu não conhecia o seu som. Você é um produto da região. E é a minha primeira vez aqui em Araçatoba. Certo. E aí eu queria que você me dissesse, porque de verdade, primeiro já vou falar. A mistura é boa, a cozinha idem. Você não tem uma banda, você tem uma família. Eu tenho aí, um corpo docente. Cara, e entrando mais gente pro palco, eu falei, mano, eu vou daqui a pouco, eu vou lá dar uma de dançarina. Me explica, dá uma resumida no seu rolê. Primeiramente, é um prazer te conhecer, te ter aqui na nossa região, já que é a sua primeira vez. Seja sempre bem-vinda. Gosto. Estou sendo muito bem tratada e recebida. Se tiver piscina e ar-condicionado, tá tudo certo. É isso, exatamente. Muita água, piscina e ar-condicionado. Então é isso, Penélope. Eu tenho uma mistura que eu mesmo denominei de original samba rap roots. Eu falei isso, tava no release e eu curti, mencionei. Exatamente. Original samba rap roots. Samba rap roots, lifestyle, chave daquele jeito que mistura
desde as referências mais antigas até o modernoso hip hop. Sim, porque a gente vive o hoje, né? Então não adianta ficar revisitando ontem sem atualizar a parada. Sem atualizar, então sem botar o dedinho. Exatamente, então é essa mistura que eu propus aqui pra galera hoje. Samba, rap, reggae, e eu espero ter feito isso. Não, você representou muito bem, você muito e todo obrigado. Mundo da tua banda, de verdade. Muito obrigado. É de família, eu não sei fazer média. Então, se eu tiver que mentir, eu prefiro evitar. Não. Eu achei da hora mesmo, mas eu tenho uma pergunta. Cara, todas as suas influências são de música negra. A África é o berço do mundo. Sem dúvida. A música nasceu lá, então não teria como ser diferente. Você entendeu? Ok, tudo vai voltar pra lá. Tudo vai voltar pra lá. Mas você foca estritamente no black. No black music. Eu sou um admirador da musicalidade negra. Da musicalidade negra. Eu comecei no samba, aí depois eu vim escutando. Há quanto tempo você já fincou o pé? 18 anos hoje, caraca! Penélope. 18 anos. Não, porque é o seguinte, a gente tá na época da militância. Exatamente. Né? E eu entendo, muito embora eu entenda a importância da militância, há que se criticar quando eu acho, pelo menos, que ok. É legal defender os seus direitos e tem mais é que se dar voz àqueles que foram oprimidos, mulheres, gays, negros, e a gente sabe que de fato foram. Mas não chegou ainda o momento em que nego vai implicar que você é branco e tá tocando música negra? Aí o problema é deles, não é meu. Tá ligado? Eu não tenho nada a ver com isso. Implicar, eles vão continuar implicando. Além do que, você tá, antes de mais nada, homenageando, né, cara? É, eu acho que assim... Bebendo dessa fonte. É muito fácil falar e não fazer. Eu só quero saber de fazer. E eu vou fazer música, é pra quem gosta da música que eu faço. E se não gostar, de boa, vai ouvir o que gosta. Quem não for do corre, sai da frente. Quem não for do corre. Então, beleza, McQueen, vamos encerrar assim. Bora voltar lá pro chão da negar ali que o bicho tá comendo. Volta lá que tá da hora. Tá mesmo. Sinto sinceridade nas suas palavras, minha amiga. Valeu. Foi mesmo. Valeu. E eu queria fazer essa pergunta. Aê! Bom, até agora a gente dançou, romantizou. Nós vamos continuar dançando. Só que agora, vocês vão ter que prestar atenção na mensagem. Paz interior, paz interior, paz interior. Mas eu vou atrás, pois nunca é demais. Paz interior, paz interior, paz interior. Mas eu vou atrás, pois nunca é demais. Palavra de mão pra você, então segura. Eu sempre me lembrei, não desconsiderei, mas sempre vou me lembrar. Vários manos em um lugar, tipo lá no morro, no inferno. Tudo em volta da fogueira para esquentar. Ideia para trocar, e se os manos do bebó cheiram cola, cheiram pó, só dinheiro sempre arruma. São as neuroses, são vários cinco, sete espiantos da madruga. Às vezes davam sorte, às vezes o azar. É assim que é, de pé, com fé. Eu sempre respeitei ladrão, cada um na sua função. Mesmo assim, vários manos já se foram. Tudo mudou, tô legal, dessa não dá pé. Sonhar é muito bom, não paga não, nenhum tostão. Lembrar de bons momentos, vários manos, sangue é bom. É pena que morreram cedo, já sabe o segredo. Procure a sua, por favor. Eu vou atrás, nunca é demais. Assim que se faz, vai que vai. Seja de paz, malandragem, malandragem. A maior malandragem do mundo é viver. Eu vou atrás, nunca é demais. Assim que se faz, vai que vai. Seja de paz, malandragem, malandragem. A maior malandragem do mundo é viver. Paz interior tem seu valor. Então seja como for, é de certo que vou. Sei que vou encontrar, vou atrás, não é demais. É assim que se faz. Tudo muda quando o negro vai à luta. É tudo responsa e sei que o proceder ajuda. Malandragem, maior do mundo é viver. Eu vou
atrás, não perde mais, assim que se faz, vai que vai. Seja que faz, malandragem, malandragem, por uma malandragem no mundo. Corro atrás, não quer demais, assim que se faz, vai que vai. Seja de paz, malandragem, malandragem. Malandragem, a maior do mundo é viver. Eu corro atrás, não quer demais, assim que se faz, vai que vai. Seja de paz, malandragem, pra nós é melhor. Eu corro atrás, não quer demais, assim que se faz, vai que vai. Seja de paz, malandragem, malandragem. A maior malandragem do mundo é viver. RZO, vários malucos só. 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 RZO, vários malandragem. Olha o menino, ainda não tem idade, mas realidade aí afora, filho chora, pode ser bem triste. Miséria existe nos quatro cantos da grande cidade. Cheio de coragem de lutar que tem, vendendo drops no trem. Hoje em dia é outra história, menino não joga bola, não joga. Olha o menino na escola, viu? Ensinaram que um Pedro descobriu o Brasil. Isqueiro pro pavio, dinheiro ninguém viu. Negreiro pro navio, negreiro. É, e pode ser um pesadelo. Olha, o menino está perdido por inteiro. Está perdido por inteiro. E o menino tá perdido na ilusão. E o político vendido tá vendendo solidão. E a solidão não é solução pra nós. Pra nós. E a solidão não é solução pra nós. Então vai, vai. Como é que se faz pra compreender este problema? Como é que faz pra resolver? Não faz esquema. O esquema faz assim. O seu lema é din-din. E o menino esquecido até o fim. Olha o menino, ainda não tem idade, mas realidade na criminalidade. Pode ser bem feio daquele jeito. Olha o menino resolvendo bater de frente à repressão. Olha o ministro, cadê a educação? Olha o menino no jornal, televisão. No jornal, televisão. Pra não chorar, vou falar, vou rir com a negra ali. Eu tô aqui, foi bom pra mim. Se pá, é Zona Norte, Brasilândia, não é Disneylândia. Passei a minha. SBT apresenta Que Festival 2019, o maior festival multicultural da região. Oferecimento: Quintal Cultural, Garage 50, Netplay, cobertura oficial, Tela 2.